Gente, como uma vez por semana você costuma fazer uma limpezinha de pele, eu vou fazer agora. Por que não gravar, né? Então, vou fazer a limpezinha de pele com vocês. Porque, né? Olha esse big spin aqui. E é sempre bom fazer a limpeza de pele porque a gente usa maquiagem durante a semana e tem impurezas da rua e tudo mais. É sempre bom, muito bom limpar, né? Então, pra começar, eu vou prender o cabelo. Aqui. Vou mostrar os produtivos que eu vou estar usando. E eu já lavei o rosto. Eu lavei com essa amostrinha de sabão aqui. Essa aqui, ó. Não sei se eu consigo mostrar. Aí. Usei ela. Ela é bem pequenininha. Mas o rosto fica maravilhoso, fica super. Você sente, sabe, o rosto bem limpinho? Tá muito bom, bem refrescante. Eu vou usar, eu usei ela. Pra pele oleosa, tendente à acne, remove impurezas e o excesso da oleosidade. Quem tiver, use. E quem não tiver, vamos procurar, né, pra comprar, que eu vou comprar uma maior, porque eu simplesmente amei. E foi só uma amostrinha. Aí agora eu lavei, ó. Eu vou molhar. Vou passar um lencinho umedecido, só pra dar uma umedecidinha no rosto. Não, melhor eu pegar um algodão com água. Ó, umedeci o algodão. Rosto. Agora eu vou pegar esse aqui, ó. Ele é um creme esfoliante de limpeza profunda. Gente, não achei o melhor que ele ainda. Desculpa, mas a Avon tá... Assim, ele é maravilhoso. Simplesmente maravilhoso. É bem grossinho, limpa bem. Eu já experimentei outros, mas não faz o mesmo efeito. E aqui a gente vai fazer movimentos circulares. Criando toda essa... Tipo crostinha. Eita, quase não sai. É todas as células mortas e... Ele, assim, super tira. Melhor que ele, assim, ainda não achei. Se alguém souber de algum que seja bom também, me avisa. Coloca aqui nos comentários que eu vou comprar. Porque ainda não achei, cara. Ele, assim, ele é barato e é bem, e é bom. E faz tempo que eu tenho esse, viu? Ó, você vê que ele some todo, né? Agora eu vou lavar o rosto e já volto.
Gente, então, aí eu lavei o rosto, né? Tudo certinho. Fiz um chazinho. Um chazinho. E fui fazer essa misturinha aqui também, ó. É mel e açúcar. A gente vai passar pra esfoliar a boca. Só isso, básico. Vou misturar com o dedo mesmo. Vou pegar com um pouquinho do dedo. Ó, fiz ela. Tá bem consistente, tá vendo? Vou pegar um pouco. Peguei muito. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Prontinho. Deixa eu pegar. Vou pegar um lencinho umedecido. Vou tirar o excesso. Liga aquele lencinho com água. Ó. A boca fica maravilhosa. Faço, muito bom. Dá até pra passar no rosto. Depois eu vou fazer esse teste. Fazer assim, tipo essa quantidade de mesmo. Vou passar no rosto. Vou ver se fica bom no meu rosto, porque a boca fica maravilhosa. Agora eu vou pegar esse hidratante da Marquei, que é o Somorosa. Deixa eu passar. Espera aí. Vou mexer aqui o negócio aqui. Prontinho. Na boca, vou passar esse lip balm, que é da Nivea, né? Esse aqui é de melancia. Perfeito. Gente, aí, aproveitando, a gente dá uma limpada na sobrancelha, né? A minha tá limpinha. E veio assim, ó. Ai, tudo. Vendo que perfeição? Ai, fica maravilhosa. A pele fica maravilhosa. Fica tudo muito bom. A gente aproveita pra tomar um banho, né? Fazer as coisas de casa. Terminando as coisas de casa, a gente vai tomar um banho. Aí a gente passa o esfoliante no corpo, pode ser até essa misturinha mesmo de mel e açúcar, só que é pouca, né? Tem uma muito boa também que... Ai, borra de café. Faz o café, né? Fica aquela borrinha, a gente passa ela no corpo. Eu gosto de dar misturada com uma colher de creme. Pega a borra do café e coloca uma colher de creme, dá uma misturada, creme pro corpo, né? E vai fazendo esse esfoliante. Vai esfoliando o corpo, fica maravilhoso. Mas bom, é isso, espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até o próximo vídeo, tá bom? Ah, não me esquece de seguir nas redes sociais, que é o Instagram, que é blog meu AP96. E quem não for
inscrito no canal, gostou desses vídeos, gostou dos conteúdos que tem aqui no canal, se inscreva também, tá bom? Conte com o seu joinha e fiquem com Deus. Tchau!